aqui. Vou chamar a Lara, então, para me mostrar primeiro como é que tá aí essa animação, que eu tô vendo que o pessoal já tá no ritmo em Cajazeiras, né, Lara? O pessoal tá no ritmo, viu, Silvana? E não tem como não se render a esse clima, né? A gente adora essa época do ano. Tá tendo um arraiá aqui da ONG Caja Verde, que atua no bairro de Cajazeiras há 18 anos. O pessoal tá animado aqui nesse início da manhã, ensaiando uma quadrilha. Vou conversar agora com a professora Leire Scarlett. Bom dia, Leire. O pessoal tá animado, eu tô vendo. São alunos, já participam das aulas promovidas pela ONG. Bom dia a todos. Com certeza, estão todos animados, vão fazer esse encerramento. Olha a alegria do povo. São alunos que já fazem parte da ONG Caja Verde. Esse projeto já tem 18 anos, né? Então, é uma emoção grande, né? Tá proporcionando isso tudo para esse. Esse arraiá começou às 6h30 da manhã. O que é que vocês fizeram hoje aqui, Leire? A gente já teve aula de forró, aula de sertanejo. Agora estamos entrando com a quadrilha. Depois vamos fazer um desfile aqui de promover o melhor look e depois vamos pros comes e bebes, né? Eu vi que na entrada tem um stand, viu, Silvana? Delicioso, com comidas típicas juninas, né? Dessa época que a gente tanto gosta também desses quitutes. O objetivo é promover a alegria mesmo, né, Leire, para esse povo. Agora, para encerrar, eu vou pedir para a Cê Ferreira filmar a gente, que eu também quero entrar nesse túnel, viu, Silvana? Vou encerrando nesse clima aqui junino, que a gente adora, nessa alegria aqui, e vou passar pelo túnel com a Leire. Vamos lá? É isso aí, Lara. Esse é o clima do Bom Dia Bahia. Para você de casa começar o seu dia mais leve, começar o seu dia com um bom dia, informação na medida certa.